Olha, um rapaz de 20 anos. É outro caso agora. Ele foi preso suspeito de ter agredido a mãe na cidade de Galiléia. Que é isso aí, equipe? Eu comecei o balanço geral sexta-feira. Hoje é sexta-feira, fazendo uma festa. Agora o jornal tá desse jeito aí. Galiléia. Segundo a Polícia Militar, a idosa de 66 anos foi ameaçada pelo filho e expulsa de casa. Alessandra, eu vou te falar boa tarde aqui pro protocolo, tá bom? Você tem informação. É, Nico, eu ia agora mesmo desejar boa tarde pra todo mundo que nos assiste, né? Um excelente final de semana, a gente tá aí com o pé no final de semana. A gente deseja realmente que o final de semana seja muito melhor do que essas informações que a gente tem pra passar agora. Infelizmente, a gente tem que noticiar, né? Esse caso triste, muito triste, aconteceu na cidade de Galiléia, no Vale do Rio Doce. E conforme as investigações, um homem, né, o filho aí dessa mulher de 66 anos, ele vinha agredindo a mãe de forma psicológica, né, com agressões morais, agressões psicológicas. Essa mulher então contou para a polícia, né, que já vinha sofrendo isso há algum tempo e que esse filho, ele não estaria tomando medicamentos, ele sofreria de transtornos mentais, que é a hipótese que a polícia inclusive trabalha, que ele sofre de transtornos mentais, não estaria tomando os medicamentos e então estaria em surto. A mãe contou à polícia que esse filho inclusive tem arma em casa, armas e munições, né, armas de fogo e munição, e ela temia que o pior acontecesse. Então ela foi e acionou a polícia. Conforme as investigações, esse suspeito, ele confirmou, ele mostrou um certificado de atirador desportivo e caçador e também o documento da arma, e mesmo assim ele e os materiais foram encaminhados para a delegacia. Nico, é com você. É comigo mesmo, mãe. É comigo mesmo. É nessa hora que vocês devolvem para mim. E aí o apresentador aqui vai comentar o quê? O filho... Presta atenção, você de casa. A repórter contou que, de acordo com... narra o boletim de ocorrência, a idosa foi expulsa de casa pelo filho. Aquele filho que ela carregou 9 meses, que passou dor, que falou, olha, vamos lá visitar o neném da fulana que nasceu. É, sexta-feira eu fico tentando uns comentários diferentes aqui, porque a família tá precisando de mais harmonia, viu? Cruz credo.